take it slow. Where you go, I go too. And if you hit the bottom, I'm going down with you. Let's take it slow. Who cares where we gotta be? You know you'll have a good time wherever you're with me. Let's take it slow. You don't know how. You say we're taking on water. Yeah, we're sinking now. You're looking all concerned, like we're gonna drown. But we both know how to swim. No worries, as we'll find out. Let's take it slow. Where you go, I go too. And if you hit the bottom, I'm going down with you. Let's take it slow. Who cares where we gotta be? You know you'll have a good time wherever you're with me. Let's take it. I hate you, but baby, you're still mine. And now we have the best times, no matter what we do. And even when we don't, there's nobody I'd rather choose. Let's take it slow. Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Começando um vlogão aqui no nosso canal, tá bom? Espero que vocês tenham gostado aí dos nossos vídeos, tá, gente? Volta pra casa. Eu sempre costumo dizer, melhor que a viagem é você viajar e sentir saudade do seu lar, da sua casinha e voltar com toda alegria para cuidar, não é verdade? Isso a gente não pode nunca esquecer, tá, gente, por menor que seja sua casinha, pequena, enfim, como é o seu lar, é o seu doce lar. Você tem que voltar e estar sempre aí com alegria para limpar. Então vem cuidar comigo, vem limpar do nosso lar aí, o nosso lar, e limpe de vocês junto com a gente para se inspirar. Quem não é inscrito, se inscreve, curte, compartilha, comente para estar interagindo com a gente. E agora nós vamos limpar, tá, gente? Eu já tirei todo o lençol, já botei tudo para lavar. Depois eu vou mostrar a mala como é que tá, tá, gente? Vamos por etapa hoje, deixar essa casa aí um brinco, tá bom? Então, bora pro nosso vídeo. Amores, uma bagunça real aqui. Eu já tirei aqui todas as roupas de cama, tá lá? Eu vou tirar o pó agora. Vou arrumar tudo aqui com vocês, tá, gente? Ó, a bagunça real aí. Chegamos da praia, fica uma coisa pra lá, uma coisa pra cá. Let's take it slow. Who cares where we gotta be? You know you'll have a good time where we go. Let's take it slow. Where you go, I go to. Hit the bottom, I'm going down with you. Let's take it slow. Who cares where we gotta be? You know you asked me how we got here, 'cause you don't know how. You say we're taking on water, yeah, we're sinking now. You're looking all concerned, like we're gonna drown. But we both know how to swim, no worries, as we'll find out. Let's take it slow. Where you go, I go too. And if you hit the bottom, I'm going down with you. Let's take it slow. Who cares where we gotta be? You know you'll have a good time wherever you're with me. Let's take it slow. I hate you, but baby, you're still mine. And now we have the best.
Continuando nosso vlog, tá? Hoje aqui, hoje já não é o mesmo dia que a gente chegou. Então, antes eu cheguei, dei uma ajeitada lá no quarto, porque tava, né, tudo bagunçado. E hoje eu já vim aqui pra cozinha agora. Vamos aí, a gente chegou ontem de tarde. Então, hoje é quarta, né? Aqui em Joinville é o aniversário de Joinville, tá, gente? Nossa aniversário da nossa cidade. E vamos continuando aí, vou ver o que que eu vou fazendo tudo pra vocês. Vamos fazer esse almocinho rápido hoje, pra deixar a casa em dia, tá? Eu vou mostrar ainda. É, depois as malas pra vocês, que ontem eu nem mexi nas malas, só joguei lá. A gente sabe como é que é, a gente chega cansada, né? Então, bora aí conosco. Continuando nosso vlogão aí, voltando pra casa das férias, nossa rotina continuando aqui. É, o que que eu tenho aqui, gente, hoje? Eu vou fazer esse aqui, gente, é um nhoque, tá, meus amores? Ó, nhoque de batata, né? Já veio compradinho aí. Batata, não sei se é batata doce, enfim, é um nhoque bem gostoso, mas ele contém glúten, tá? A gente aí não é 100%, né, quem não usa glúten, enfim, é uma comida maravilhosa. Então aqui eu já botei uma aguinha pra ferver. E aqui, gente, a nossa carninha moída já tá refogando, ó. Nossa carninha moída aí, uma delícia, né? E aqui o nosso arrozinho que já até cozinhou, né, gente? Porque eu não vou comer arroz, mas meu marido, gente, é aquele que não pode faltar o arroz, tá? Já demos uma geral aqui, ainda tem alguma loucinha lá, ó, na pia pra lavar. Já lavei um pouco, né? Mas aqui tá tudo em ordem, ó. Já então, vamos refogar nossa carninha, porque hoje é um almocinho mais rápido aí, mas vai ser uma delícia. Nhoque ao forno, tá, gente? Uma delícia mesmo. Eu faço aquele molho, coloco nhoque, vou mostrando pra vocês, tá? E aqui já vou botar o nosso nhoque. Então, gente, aqui, ó. Eu vou colocar aqui um fiozinho, né, de óleo para cozinhar o nosso nhoque, né? Aí um pouquinho de sal, tá? Deixar ela bem salgadinha aqui. Agora a gente vai colocar o nosso nhoque. Já faço tudo, tá, gente? Ó, nhoque de batatas. Uma beleza, gente, uma delícia. Um prato rápido, fácil. Olha aí. Já lembrando que eu comprei pronto, tá, gente? Eu não... Também dá pra fazer em casa, né? E aí, você deixa aí cozinhar, né? A gente veio de viagem, né? Nada de muito estresse. Aqui a nossa carninha moída, gente, ó. Uma delícia também. Bem refogadinha, tá? Frito aqui, ó. E botar uma pimentinha. Colocar uma pimentinha aqui. Tá uma delícia. O nosso temperinho aí, arisco, tá, gente, ó? Vocês viram, né, gente, que o meu processador da Pitapuã quebrou? Deixei pra vocês verem o takezinho. É, não sei se eu já deixei, eu vou deixar, tá, gente? Vou deixar, não deixei ainda, vou botar depois aqui o takezinho aí. Vou gravar pra vocês que quebrou, mas a menina vai trocar pra mim, viu? Tapuera é tudo de bom, né? Estraga é, eles retornam pra gente, tá? E aqui, gente, vamos colocando aqui, ó, um pouquinho aqui, ó, de colorau, né? Pra deixar a carninha mais vermelha. Hoje eu não tem tomate, tá, gente? Não faz mal, né? Esqueci de comprar tomate. E a gente vai refogando aqui. Ó, um truquezinho aí pra deixar o nhoque mais gostoso, ó. Ó, gente, vocês não joguem essa aguinha fora, tá? O que você vai fazer, ó? Coloca aqui o escorredor, né? Deixa eu virar aqui, ó. Você põe no escorredor e vai colocando essa aguinha aí, tá, gente? No seu nhoque. Pra fazer aquele molho, tá bom? Não sei se eu vou colocar tudo, tá, gente? Mas vamos colocando aí
Pra pegar mais grossinho aqui. Isso. Tanto pro macarrão também pode ser, gente. Ó. Vai colocando em pequenas porções pra ficar aquele molho mais grosso, tá? Ó, a gente já vai... Olha como ele engrossa o molho, ó. Deixa eu mostrar aqui pra vocês verem. Ó, já fica um molho bem mais grosso, tá? Aí eu já vou colocando aqui, ó. É, eu não coloco tudo, tá, gente? Só que aí tem que cuidar pra ver se não tá muito salgado o nhoque, né? Porque se ficar muito salgado, vai salgar muita carne. Deixa eu ver. Delícia, gente. Não tá salgado, então vai até faltar mais um pouquinho de sal. Mas é muito bom colocar esse caldinho, tá, gente? Tanto do nhoque, ó. Porque aqui contém amido, né, gente? Contém aqui amido aí do trigo, enfim, que ele engrossa, tá? O macarrão também pode se fazer isso. Então é uma maravilha, uma dica maravilhosa aí, tá, gente? Vamos aí fazendo, eu já vou colocar no forno agora. Sim, ó, que, gente, pra ele pegar mais o saborzinho, ó, o que eu faço, né? Aí eu coloco aqui agora e deixo ele ferver um pouquinho, gente, pra ele curtir esse sabor do molho, né? Aí depois eu ponho numa travessinha, coloco queijo, coloco azeitonas por cima, enfim, né, gente? Vocês sabem aí que o temperinho é a gosto, né? Temperinho aí, conforme... Vocês sabem o jeitinho de montar? Cada um tem o jeitinho, então. Você coloca, se você gosta de queijo, tomate, azeitona, cebola, você pode colocar tudo e colocar no forno só pra dar uma gratinadinha. Aí coloca lá no forno só pra dar uma gratinada, tá, gente? Fica muito gostoso. Então eu gosto de deixar ele aqui, ó, uns minutinhos só pra pegar o sabor do molho, tá bom? Então, gente, vamos colocar aqui, né? Mas se você não quiser, ó, como ficou maravilhoso. Eu não vou colocar tudo, né, gente? Porque meu marido gosta mais assim também. E aí daí dá pra guardar no potinho, ó. Aí você vai colocando aqui. Vou botar aqui embaixo. Eu não vou fazer em camadas, tá, gente? Só vou mesmo colocar aqui na travessinha. Já tá, o forno já está aquecido, né? Pré-aquecido lá. É muito gostoso, gente. Porque fica diferente. O meu marido, ele gosta, ele come um pouquinho do forno, come um pouquinho assim também, né? Olha isso. Isso aqui é uma refeição completa, gente. Muito boa e fácil de fazer, tá bom? Ó, vou deixar isso aqui. Esse restante eu vou deixar ali, porque daí dá pra congelar. Congelar não, gente. Guardar num potinho pra de noite, mas se quiser congelar também pode, né? E agora, gente, eu vou fechar isso aqui com queijo, tá? Meu queijo tá acabando. A gente vem de férias, acaba tudo, né? Esse queijo aqui ainda era de antes da férias. Pior que a gente nem compramos queijo lá na praia, esquecemos. Mas, enfim, vou colocar tudo aqui, esse queijo, ó. Acabou o queijo, mas tá bom. Bota aí o tanto de queijo que você tiver, se quiser colocar mais, né, ó. Lembrando que é só uma gratinadinha, né, porque já tá todo cozidinho. Aí aqui, ó, eu vou colocar queijinho ralado. Roxa. É, lembrando que é opcional, né, gente. Coloquem aí o que vocês querem, o que vocês mais gostam. A cebolinha roxa, ela dá um sabor bem gostoso. Deixa gratinar ela, né? Pra ela murchar. Vou mostrar aqui, ó, de primeira mão aqui o nosso nhoque. Que delícia, gente. Vou filmar um pouquinho aqui pra vocês. Vou aqui. Olha que delícia que fica, né, gente? Ó, tirei do forno, tá? Vou colocar um pouquinho aqui no prato pra vocês verem como fica gostoso. Até botei um paninho ali embaixo. Ó, você pega aqui, né? Olha que delícia, ó. Um prato completaço, tá, gente? Se quiser botar um pouquinho de arroz branco, né? Olha isso. Fica muito gostoso aí. Rápido, prático, ó. Vou comer ele aqui, gente, com uma beterrabinha, tá? Colocamos mais um pouquinho de queijo ralado aqui, tá? Ó. Então, gente, ó. Tudo de bom, né? Tudo de gostoso aí, ó. Olha isso, gente. Um pratinho maravilhoso, diferente, ó. Vamos comer então. Uau! Então a gente vai almoçar pra continuar o nosso dia, tá bom? Ó, façam. Vocês vão amar. Uma boa dica de almoço rápido e delicioso, tá bom? You know you'll have a good time where I know. Let's take it. Oh,
Então, gente, ó, uma bagunça real das malas, não tem como não ter bagunça, gente. Lá temos roupa jogada e aqui, ó, o nosso guerreirinho de cesto, eu botei todos que, assim, os que tava as roupas sujas aqui, tá, gente? Eu botei aqui, tá? O que era de roupa suja, eu coloquei aqui. E aqui, então, aqui tá a sacola da praia, ó, aqui já vou... Ó, gente, essa mala aqui, ó, era do meu marido, tá? Era, né? Porque olha aí, gente, ó, já misturou tudo, ó. Tem poucas coisas dele aí, ó. Tem uma cirola. É bem poucas coisas dele, gente, ó. O resto, olha como se misturou. Então, engana-se quem... Ah, é a mala do marido separadinha aqui. Nada, gente, misturou tudo. Aí lá ficou... É, lá é só coisinhas limpas que tá aqui dentro ainda, tá, gente? Então, eu vou tá tirando e guardando. Só queria mostrar aí pra vocês. Já vou guardar tudo também. Só o que tá aqui tá tudo limpinho, tá, gente? Então, por isso que eu já botei aqui. Eu já separei a suja. Lá dentro da, ainda tem umas... Da sacolinha ali ainda tem umas coisinhas de praia que eu vou tirar também. E assim ficou, gente, bagunça real aí faz parte, né? Só organizar agora, botar essa aqui pra lavar. E o resto tudo guardar, porque tá limpinho, tá? Lá tem mais umas bagunças lá atrás, porque tá tudo limpinho. Days I hate you, but baby, you're still mine. And now we have the best times, no matter what we do. And even when we don't, there's nobody I'd rather choose. Let's take it slow, where you go, I go too. And if you hit the bottom, I'm going down with you. Let's... Então, meus amores, vamos continuar nossa limpeza, nosso vlogão. De volta à rotina depois da viagem, tá, gente? Vou limpar aqui, vou limpar outra sala pra estar aí deixando a casa em ordem. Me acompanhe, espero muito que vocês gostem. Gente, deixe muitos likes, tá? Curte e compartilha aí. Um beijo aí, vamos continuando o nosso vlogão. Continuando aí nossa faxina, aqui vai ser a última sala, a última limpar de hoje. Eu vou pegar e colocar tudo lá pro sol. Vocês viram que dia maravilhoso que tá, né, gente? Então, uma maravilha colocar tudo pro sol. Where we gotta be, you know you'll have a good time wherever you are. I hate you, but baby, you're still mine. And now we have the best times, no matter what we do. And even when we don't, there's nobody I'd rather choose. Let's take it slow, where you go, I go too. And if you hit the bottom, I'm going down with mine. And there are days I hate you, but baby, you're still mine. Take it slow, where you go, I go too. And if you hit the bottom, I'm going down with you. Let's take it. Então, gente, quem mais gosta aí de deixar a cozinha toda limpinha em ordem? A gente fez o almoço.
E ficou aí aquela baguncinha. Eu fui pra academia, a gente tava com uma saudade da academia. Porque quando a gente volta, assim, foram poucos dias, mas saí da rotina, né, gente? Então a gente volta com vontade de entrar na rotina de novo. Então agora eu fiz uma sopinha já lá, gente, ó. Uma delícia, né? Já comi. A Jennifer comeu e foi embora. E agora eu vou dar uma limpadinha aqui, gente, deixar a cozinha em ordem. Então, gente, vamos lavar o nosso fogão aí. Eu quero compartilhar com vocês, gente, ó, o nosso sapólio cremoso, tá? Lá do vídeo de comprinhas que eu falei que eu ia experimentar, tá, gente? Ele é o cremoso, né? Eu usava aquele pó. Gente, eu amei esse, tá? Eu vou até limpar o fogão aqui pra vocês verem como ele fica limpo e brilhoso. Então, gente, olha o brilho que ficou, né? Olha só. Só limpei com sapólio, né? E passei, finalizei aí, gente, com a toalhinha, né? Olha só. Papelzinho, toalha, faz milagre aí nas nossas coisas, né? Olha o brilhoso que ficou, limpinho. Agora, né, gente, como é um truquezinho, já tem vídeo, mas eu vou falar de novo pra vocês, ó. Liga as bocas, pessoas que não viram, ó. E deixa aqui uns minutinhos, segundinhos, né, gente? Uns 10 segundos aí. Uns 10 segundos, 20 mais ou menos, gente, pra secar bem a boca, pra limpar por dentro, né? Tirar os resíduos pra não estragar as bocas do fogão, tá bom? Ó. Você fazendo isso, gente, você vai ter o fogão aí muito boas bocas aí por muitos tempos, tá? Então, olha que limpinho que ficou, né, gente? Olha o brilho com aspecto de novo, então. Eu gostei muito. Então, nosso fogãozinho tá ok. Que maravilha, né, gente? Agora, já deu aí, ó, tá ótimo já. Já vou desligar, né? Que já fez aí, secou bem. Agora a gente vai colocar nossa chaleirinha. E está tudo maravilhoso aqui o nosso fogãozinho, né, gente? Olha que bênção que é. Olha que paz, né? A noite vai ficar assim, tudo limpinho. Agora vamos terminando aqui, dar mais uma ajeitadinha. Cozinha ficou maravilhosa. Quem é as donas de casa vão entender, né, gente? A gente sai, a cozinha estava limpa, mas não estava como eu queria, então me dava agonia. E aí eu pensei, eu vou fazer as coisas hoje, vou deixar para mais no finalzinho da tarde, noitinha já, deixar essa cozinha maravilhosa de limpinha, gente. Olha como tá tudo brilhando, né? Então, gente, vim aqui acabar o vídeo com vocês rapidão. Espero que vocês tenham gostado de ter passado aí um vogão com a gente, deixando a casa tudo em ordem, né, gente? Colocando a casa em ordem depois da viagem, na volta aí, vida real, rotina, voltando pra nossa rotina. Muito obrigada pelo carinho e espero muito que vocês tenham gostado, tá, gente? Final de semana talvez vai ter um vídeo lá na casa da Joyce da praia, se a gente for lá, tá? Então, um abençoado, gente, final de semana pra todos, com muita paz e amor e Deus no coração. E até o próximo vídeo e fiquem com Deus. Muito obrigada pelo carinho. Tchau!